Então, galera, esse ventilador aqui é o Mundial Turbo 8 passos. Ele parou quando vai ligar ele aqui, ó. Desamontei, parece que alguém já tinha mexido nele. Desligar. O motor tá travado. Tá travado. Mas eu tô reparando aqui, tá bem sujo. Muito. Bastante sujo. Empoeirado demais. Acredito ser sujeira. Eu vou testar aqui o capacitor aqui, vou olhar. Mas é bem provável que seja sujeira, tá bom? Aqui, ó. Tá travado, ó. Tá vendo? Daqui a pouco nós voltamos aí. Se inscreve no canal e deixa o joinha aí. Pra ajudar nós aí. E vamos que vamos. Tanto de poeira. Olha a cor do induzido. Também. Eu vou dar uma limpada nele aqui. Direito, viu? Vamos ver aqui. Aí pra você ver. Tem que ver de dentro aqui. Ó. Muita sujeira. E ele tá meio arranhando. Eu vou limpar ele com um bombril aqui. E vou voltar aqui pra ver aqui. Acredito que vai ficar mais macio. Vou lubrificar também com antilube. Mãe, eu fiz torto. Que ele chegou a apresentar um desgastezinho aqui, ó. Vamos ver aqui se vai dar. Tem um Mãe, não desgastezinho. engole cola não. Não engole cola não. Então, galera, lá esquecendo de gravar, eu saquei ali, então, as buchas. Já comprei essas duas aqui, ó, vou repor. As duas estavam estragadas, é essa, uma é aquela e a outra é essa daqui. Aí eu comprei essa aqui e essa. Vou montar aqui agora. Vamos ver. Se ligava, ele só fazia aquele barulho e não girava. Não girava. Eu fiz uma limpeza dele, mas reparei, tá vendo o eixo aqui? Então, precisar do rolamento também tá com folga. Esse aí é o ventilador. E no 1 e 2 nem liguei e ligava. E aliás, só zoava, né? Então, depois que eu limpei, só na alta ele tava funcionando. Mas esquentando muito. E o 1 e 2 não funcionava, o médio e o mínimo. Aí eu, trocando aqui, daqui a pouco a gente volta aí. Se inscreve, deixa seu joinha e tamo junto aí. Aguarda aí, acompanha até o final. Coloquei a graxa do lado de dentro dele, de fora, cheio de graxa. Vou montar aqui. Aí, galera, aqui, ó, você vai encaixar ali, ó. Essa posição aqui, ó. Você encaixa primeiro uma parte ali e vem pressionando a outra. Com a mão só aqui tá ruim. Então, galera, eu sequei, né, também as graxas secas, né? Tirei essas graxas sujas. Essa graxa já tinha tirado ontem. Coloquei nova, né? Coloquei uma graxa para rolamento mesmo. E automotiva, de alta performance. Tem gente que usa o óleo, mas esse aqui aguenta o rebento mesmo. Isso aí é para hemocinética de carro, beleza? Então, galera, esse motor chegou com minha cabeça aqui, ó. Na bobina aqui, ó. Pra você ver. Tá vendo aqui, ó? Essas pontas aqui, ó. Tava pegando aqui, ó. Porque ele tá... Tava com o rolamento estourado da ponta. Né? Rolamento ruim, né? Chegou a marcar as pontas dele, ó. Tá vendo? Ó. Eu troquei os dois rolamentos, do fundo e de trás. E vamos que vamos. Olha aqui, ó. Tá vendo ali? Tá comido também, ó. Que essa ponta aqui, ó. Ela tá pegando, ó. O rolamento tá ruim desse lado. E isso é um dos fatores também, ó. Vamos ver que com outro rolamento você vai andar longe. Caso contrário, teria que trocar aqui o induzido e a bobina. Então, galera, eu troquei, né, as buchas. Depois eu limpei essa bucha aqui, ó. Olha pra você ver como é que ela tá marcada por dentro, ó. Essa daqui, ó,
ela é a da frente, que tava na frente, ó, tá vendo? Tentando dar um zoom aqui, pra ver se ela foca, mas tá bem marcadinho por dentro. Essa era da frente, essa aqui é de trás, ó. E ela tem essa rebarba, não sei se é porque era original ou não. A da frente tava com essa rebabinha aqui virada pra frente. Inclusive a porca trava nela, aquela porquinha travante. Então, galera, já pus até um plástico aqui. Deixa eu amarrar ele rapidinho aqui, nós fazer um teste. Vamos pro teste aí. Ah, eu cheguei a testar, né? Antes, né? De olhar ali. Aí ele tá marcado do lado de dentro também. Agora tá tudo limpinho, que eu tirei de sujeira, tá muito poeira. Eu cheguei por esse aqui pra testar. Que ele se ligava o motor e fazia vum, e não ia, não arrancava. Tava tipo fraco, motor fraco. Mas é porque a ponta aqui, ó, tava meio comida. Deixa eu só ligar a tomada aqui. Ah, não, já tava ligado. Vamos fazer um teste aqui. Vamos ver se eu ponho plástico aqui. Aqui, ó. Tá no máximo, né? Vamos ver no médio. Médio. Vamos ver no mínimo. Mínimo. Galera, tem que deixar ele funcionando um tempo pra ver, né? Porque, lembrando aqui que eu esqueci de qual que é. Aqui, ó, quando ele chega do lado de cá, que tá esticando, ele fica... É aqui, ó. Por isso, o barulho não é interno, não. Quer ver? Vai dar agora. Ó. Viu? Esse lado aqui, quando ele vira todo pra esquerda, ele dá aquele barulhinho, mas não... Viu? É ali, ó. Quando ele tá pra dar aquela volta por trás, ele força. Então, galera... Ó, eu comprei essas aqui, eu paguei R$5 cada uma. R$5 cada uma. As que tá ali, lembrando que ela não é original dele. Ela é de um outro lá, o menino até me falou, eu esqueci qual que era. Mas era de outro. Aí ele mediu lá, nós medimos, né? Olhamos, e quase praticamente a mesma coisa. Aí trouxe, montei. Esperar pra ver, deixar pra ver se vai esquentar. Tá frio. Esquentar um pouco, que aquece, né? Mas vamos acompanhar um pouco aí, deixa ele ligado. E, galera, daqui a pouco eu montei ele pronto aí. Acompanhe o finalzinho do vídeo e sempre acontece algumas coisinhas importantes no final aí, beleza? Um abraço aí, Deus abençoe vocês. Então, galera, já testado, já fiz uma solda aqui. Soldei. Vou isolar aqui agora. Então, já isolado, né? Já isolei os dois. Lembrando que se você for trocar esse capacitor aqui, aí não tem lado não, tá bom? Aqui tá o vermelho, tá o preto. Ele é um reservatório de energia, né? Para mandar aqui para bobina, como se fosse um reservatório. Então, mesmo que vai, ele só... Então, galera, finalizando o vídeo aqui do ventilador, ele zoava, né? Igual eu coloquei no comecinho. Mundial, né? Turbo Force 8 par, 150 watts. E vocês ligavam ele, zoom, e não tinha força para arrancar. As buchas, né, galera? Eu troquei as buchas. Tava com uma... Já até joguei fora, eu acho. Caiu aí. Tá lá embaixo, lá. Quebrada lá. Uma arruelinha quebrada, muito sujo por dentro. Aqui, ó. Isso aqui, a graxa dele seca demais, assim e tal. Então, finalizei ele aí, de acordo com o que você foi vendo no vídeo até aí. Agora, teste final aqui, beleza? Já tá ligado na tomada. Tá aí, galera, vamos fazer o teste nele. Eu já deixei ligado, tava ligado já tem um tempão, eu esqueci quantas horas que é agora, mas já é 4 e pouca. E tá desde 3 horas mais ou menos ligado, fazendo um teste pra ver e tal, tá reagindo bem aí, beleza? Velocidade média. Continua, certo?
Velocidade mínima. Ok, galera, eu vou finalizar aqui que esse vídeo ficou bem grande aí, mas vocês perdoem aí, mas é tudo tentando ajudar aí, bacana? Ah, galera, quando vocês desligam aqui, ó, repara que ele continua rodando. Tá rodando ainda, ó. E tem que rodar um pouquinho, aí é sinal de que tá livre agora o rolamento. Os embuchamentos, né, do induzido. Tá livre. Se ele tivesse agarrando, você ia desligando, ele cortava. Ou ia dar trabalho de arrancar, né? Aqui, ó. Ligou, já vai arrancando. Aí quando você desliga ele, se frear de uma vez, aqui, ó, vou desligar. Ele continua rodando ainda, tá vendo? Ele roda mais um tempo, sinal de que tá livre aí, beleza? Galera, Deus abençoe vocês aí. Um abraço aí. Vou ficando por aqui, lavar as mãos aqui, já sair ali pra buscar o rapazão na escola aí. Aí não foi possível trocar, o outro pedaço da roelinha tá ali. Esse aqui também tava quebrado, que prende o chicote. Já pus uma fita nova, pus uns outros negócios. Esse aqui, ó, é de um igual a ele. Peguei de teste, né? Mas não precisou. Suspeitava também que pudesse ser, né? Capacitor, mas não era não, ele tava lançando corrente normal. Beleza? Um abraço aí, galera. Deus abençoe, fique com Deus. Vilma, avisa a menina aí que o ventilador já tá pronto, já tá? Trocou as buchas dele. Deixei ele praticamente a tarde toda, tá ligado aqui. E agora eu vou ter que deixar ele 6 meses aqui fazendo o teste pra ver se ficou bom mesmo, tá bom? 6 meses entrega.